Olá pessoal, você está no Mundo da Fama e vamos para mais uma notícia dos famosos. A modelo Andressa Suíta está na fazenda e toma o seu café da manhã ouvindo o novo lançamento do maridão Gustavo Lima. Vamos conferir? Mas antes, como sempre, não se esqueça do seu like e da sua inscrição, que é muito importante para o canal. Vamos para o vídeo? Te faz amor e eu me sinto mal. Não tem alguém me achando mal. Todos tira a roupa. A gente faz amor e eu me sinto mal. Já tenho